Você sabia que os moradores de São Paulo produzem cerca de 17 mil toneladas de resíduos por dia? Mais da metade disso são resíduos orgânicos. Você sabe os impactos dos resíduos orgânicos? Eles são responsáveis pela emissão de gases de efeito estufa, poluição de solos e águas profundas. Se você tratar esses resíduos orgânicos, você pode aumentar a vida útil de aterros e minimizar graves problemas ambientais. Os resíduos orgânicos podem ser totalmente tratados em sistemas de compostagem de minhocário, e isso pode ser feito na sua casa. Não dá mais pra gente acreditar que colocando o nosso lixo num lixinho e dando pro lixeiro, nossos problemas estão resolvidos. A sustentabilidade não é por esse caminho. Existem diversos tipos de composteira em minhocários. A diferença do minhocário cardíaco-minhocas é que ele só depende da sua vontade, porque ele é feito com materiais encontrados no lixo. Para montar um minhocário cardíaco-minhocas é simples, basta ter 3 baldes iguais. Para isso a gente precisa adaptar eles para eles ficarem empilhados dessa maneira. Como? Com uma faca a gente corta a tampa exatamente onde o balde vai encaixar um no outro. Com as tampas furadas é possível empilhar os baldes. Mas ainda falta conectar eles com furos aqui embaixo, para que o líquido e o ar e as minhocas possam transitar de um balde para o outro. Agora com os baldes furados, é só a gente empilhar um no outro, deixando o balde sem furo no fundo. Está praticamente pronto o minhocário, só basta furar a tampa, com uma broca um pouco menor. A princípio começamos com 2 baldes. O balde aqui de baixo é o balde não furado, porque ele serve para coletar o líquido que vai escorrer por esse balde pelos furos que nós fizemos. Este líquido pode ser utilizado como biofertilizante, diluído em 10 partes d'água, e pode ser utilizado na sua horta, no seu pomar, para regar as plantas. Aqui em cima é onde iniciaremos o despejo dos resíduos. Aqui no caso tenho folhas de couve picada. Esse resíduo orgânico vai misturado com um material seco, que aqui no caso são serragens em cavaco. A serragem em cavaco é boa porque ela, sendo em pó, ela aglomera muito. Se você tiver oportunidade, coloque também um pouco de composto ou terra de floresta no seu minhocário. Isso irá ajudar a inocular bactérias para decomposição. Misture tudo isso. E pronto. Você pode tampar, que isso irá se decompor com o tempo. Nessa fase é importante não colocar as minhocas, porque isso irá esquentar e o calor pode matar as minhocas. Quando o balde estiver cheio, como está esse aqui, e assim com um aspecto que você não consegue mais reconhecer a origem dos resíduos que você colocou, e não estiver mais quente, é a hora de colocar as minhocas. Aqui eu vou iniciar com uma matriz de algumas poucas minhocas, mas quanto mais minhocas você colocar, melhor. Nessa fase a gente já deixa de tampar, vem com a outra argola e sobe o outro balde furado. E começa a realizar o despejo de resíduos aqui em cima da mesma maneira como fizemos anteriormente. Quando este balde encher, já aqui embaixo vai ter produzido humus de minhoca, que a gente pode usar na horta. E a gente desce o balde que tava, que agora está cheio com resíduos aqui, usa esse balde e sobe ele para cima. A princípio, considere que você deve mesmo ser responsável pelo seu resíduo. Isso é cidadania, é garantir qualidade de vida para hoje e o amanhã. Mas fora isso, existem outros grandes benefícios. Reutiliza baldes que seriam descartados. Produz adubo sem nenhum tipo de gasto, seja financeiro ou energético. Aumenta a vida útil de aterros, pois reduz o volume de lixo enviado à coleta pública. Evita poluições de água, ar e solos. O adubo é capaz de regenerar áreas degradadas e fertilizar hortas agroecológicas. É acessível e de fácil manuseio, pode gerar renda por meio da venda de humus de minhoca e resgata valores de relação homem-natureza.